Bom, fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Finalmente, depois de um tempinho, eu finalmente adquiri esse maravilhoso gabinete, o HX100, como vocês podem ver aqui na caixa dele. Como vocês podem ver, eu fiz todo um lugar aqui para eu gravar esse vídeo, porque é um vídeo importante para mim, desse gabinete maravilhoso. Ele chegou aqui para mim em 4 dias após a compra. Comprei na Pichau, né? Óbvio. Conta aqui na frente com dois USBs 3.0, as entradas para fone e microfone, botão power e um botão de reset. Eu já removi aqui a lateral de trás e a de cima. Ele é totalmente removível, né? Tipo, muito versátil esse gabinete. Ele remove essa parte de baixo, essa parte da frente, essa tampa de vidro lateral que eu tô sofrendo, ainda não consegui desmontar ela, mas uma hora eu vou conseguir. Esse vídeo aqui vai ser mais um vídeo mais superficial mesmo, só mostrando em questão ao gabinete mesmo, aparência, essas coisas, porque no próximo vídeo eu vou estar fazendo a montagem dele, que eu vou gravar logo após, mas eu quero dividir esses vídeos, eu quero deixar eles separados, só o unboxing e um só com a montagem. Bom, ali tá meu antigo gabinete, que vai ser inutilizado daqui a pouco. Cara, um gabinete muito bonito. Ele não é aquele full black mesmo, totalmente preto. Ele tem, é como se fosse um cinza escuro e é muito bonito, cara. Esse realmente é um detalhe muito interessante que eu vi nele. Aqui na parte de trás, ele tem o power, né, o conector de energia. Olha, olha, ó. Ele tem um conector de energia aqui. Tem como colocar a placa de vídeo na vertical e 4 baias aqui para placas-mãe micro ATX. Eu vou ver como é que faz para remover essa tampa lateral aqui, porque eu tô sofrendo muito com isso e já volto com vocês. Vou tentar remover ela aqui para poder mostrar mais internamente o gabinete. Pronto, lateral tá removida. É bem simples, na verdade. É igual o encaixe desses aqui. É só pressionar ele dentro para fora um pouco, que ele já sai. Eu tava meio com medo, mas deu certo. Eu vou remover isso aqui também, porque essa parte aqui é uma parte muito interessante, porque você pode usar dois fãs de 120 mm ou até um radiador de 240 mm, um water cooler, né? Por quê? No caso, se você usar uma fonte SFX, você consegue usar um radiador de 240. Se você usar uma fonte ATX, que é o meu caso, não consegue, porque ela vai ocupar essa parte aqui. Vai dar para usar ou um de 120 mm ou só um cooler aqui de 120 mm mesmos. Mas eu vou estar removendo isso aqui porque eu não vou usar, até porque o meu cooler não permite, que ele é um cooler de torre, então ele é muito maior. Eu vou estar removendo essa parte aqui. Cadê a minha chave? Eu vou pegar minha chave ali para remover isso aqui e já volto com vocês. Bom, lateralzinha foi removida já. Bem fácil de remover, só de tirar esses dois parafusos mesmo. E pronto. Ele tem aqui, né, as conexões do painel frontal. Cara, pra ser bem sincero, eu vou ligar só o Power SW aqui, porque esses outros eu não tenho muita preguiça de ligar. Então eu vou ligar só o Power SW e os USBs frontais. Aqui tem um USB 3.0, que no caso são os dois USBs frontais 3.0. Não sei se vai dar certo pra ligar na minha placa-mãe, porque minha placa de vídeo é muito grossa, então eu não sei. Eu acho também que eu não vou conseguir usar os dois fãs na parte de baixo, porque minha placa de vídeo literalmente vai ocupar isso aqui tudo, então eu vou ter que comprar um kit de fã Slim para colocar embaixo. Ou então eu coloco dois em cima, dois fãs normais em cima e dois Slim embaixo. Bom, primeiras impressões do gabinete, né? Maravilhoso, cara. Não tenho nem, tipo, palavras. Ele me custou R$ 369 já com o frete. Então, e esse gabinete entra muito dificilmente, entra em estoque. Então, assim, é um gabinete para um público muito nichado. Então, se você gosta, provavelmente você já tem um, ou tem algum já gabinete ITX. Ou, se você quer entrar nesse mundo, saiba que é muito mais caro todas essas peças. Esse gabinete aqui, ele traz uma coisa interessante, que é a possibilidade de você usar uma placa-mãe micro ATX em um gabinete pequeno, um gabinete muito pequeno. Então, que seria, no caso, SFF, né? Small Form Factor. Seria essa possibilidade de usar uma placa-mãe grande em um gabinete pequeno. Cara, primeiras impressões, maravilhoso. Eu já vi muita coisa sobre esse gabinete. Ele é uma remarcação do SAMAR IM01 ou IMO1. Se eu não me engano, eu não sei exatamente se é um 0 ou se é um O, mas é uma remarcação. Também tem o Tech War Fusion, se eu não me engano. São gabinetes exatamente iguais, todos com essa literalmente a mesma estrutura, tudo igual. A única diferença é que o da Pichau tem o um pombinho aqui na frente. Eu já vi um pessoal que conseguiu retirar esse pombo aqui da frente. Fica muito parecido com o SAMAR e com o Tech War Fusion, então, mas não faz tanta diferença. No geral, gabinete maravilhoso. Eu tô achando que eu vou
finalizar aqui esse vídeo já. Eu vou gravar agora a montagem dele, né? Desmontando aquele meu PC ali e montando esse aqui. E é isso. Cara, sensacional esse gabinete. Se você gosta dessa pegada mais clean, mais minimalista, e também gosta de um PC mais compacto, bonitinho, recomendo muito, vale muito a pena. Então é isso. Muito obrigado para quem assistiu e até a próxima. Tchau, tchau.